Aleluia. Aplauda ao Senhor Jesus Cristo. Pode aceitar. Jesus Cristo, aleluia. Aquele que vive para todos sempre, aquele que está mais forte, o que está entronizado entre os querubins, seu nome é Jesus. Amém. Pode abrir a tua Bíblia no livro de 2 Timóteo. 2 Timóteo, no capítulo número 4, versículo 6. Os que amam a sua vinda. Os que amam a vinda de Jesus. Quem são os que amam a vinda de Jesus? Sabe, muita gente acredita que Jesus vai voltar, mas não ama a sua vinda. Muitos acreditam, e todos cristãos, católicos e evangélicos, acreditam que Jesus vai voltar, mas são poucos que amam a sua vinda. Digam amém. E Paulo disse que somente receberão a coroa da justiça os que amam a sua vinda. Presta bem atenção. Paulo disse que ele e todos que amam a vinda de Jesus vão receber a coroa da justiça. Amém. Quem são os que creem que Jesus vai voltar, mas ainda assim não amam a sua vinda? São aqueles que acreditam que Jesus morreu na cruz pelos seus pecados, e que Jesus ressuscitou no terceiro dia, e que Jesus subiu no céu, e que Jesus se assentou à direita do poder, e que Jesus vai voltar para vir tomar o seu reino, mas porém não amam esse Jesus. Digo amém. Eu creio que você está entendendo bem. Eles creem, eles acreditam na morte e ressurreição de Jesus, e a ascensão de Jesus, a exaltação de Jesus, e o regresso triunfal dele,
mas porém não amam Ele. Agora entenderam a diferença? Amém? Você pode acreditar que Jesus nasceu de uma virgem? Jesus nasceu da Maria? Jesus nasceu na manjedoura? Podes acreditar que Jesus ressuscitou mortos, curou os enfermos, libertou os cativos? Você pode acreditar que Jesus morreu na cruz pelos teus pecados? Você pode acreditar que Jesus ressuscitou no terceiro dia? Você pode acreditar que Jesus subiu no céu? Você pode acreditar que Jesus assentou à direita do poder, ou então foi exaltado? Você pode acreditar que um dia Jesus vai voltar, e ainda assim você não receber a coroa da justiça, porque você não ama a sua vinda? Amém? Não sei quantos cristãos existem na terra, mais de 90% fazem parte desse grupo, daqueles que acreditam que Jesus passou aqui na terra, morreu, ressuscitou e vai voltar, mas porém não amam a sua vinda. Os que amam a vinda de Jesus, eles amam a Jesus, eles guardam a sua palavra, eles andam no temor de Deus, eles consagraram as suas vidas a Deus, eles renunciaram ao mundo, aborreceram-se a si mesmo e seguem a Jesus carregando a sua cruz. Por que que esses amam a sua vinda? Porque eles acreditam que a recompensa futura é maior do que todas as glórias, aflições e tribulações desse mundo. Há uma postagem que alguém colocou, posso que é o pastor Rodolfo, ok? Que ele aprendeu com o mestre dele, claro. Eu tenho ensinado isso aqui. Olha o que que eu tenho falado, que ele postou. E disse assim: Abraão, mesmo tendo recebido a promessa de Deus, mas não teve nem um pedaço de terra na terra que lhe foi entregue por herança, e ainda assim não murmurou. Diga aleluia. E a única coisa que ele tinha, ele falou que é um cemitério, e eu retifiquei: não, ele não tinha cemitério, ele tinha comprado uma campa no cemitério. É forte o rei da glória. Não, calma aí, nós estamos aqui ao lado do cemitério, o chamado cemitério do que fica, do Benfica, né? Do Benfica. Veja só, tem pessoas que têm espaços aí comprados. Eles não compraram cemitério, mas compraram um terreninho, alguns metros, aonde todos vão ser enterrados da sua parentela. É deles. Então Abraão, que tinha promessa por herança a terra de Canaã, a Canaã dos gentios, e ele andou nessa terra como um peregrino. Aleluia. Corria a terra do norte ao sul, do leste ao oeste, e não possuiu nenhum espaço, senão uma campa que ele comprara aos filhos da terra para enterrar sua mulher Sara. Aí Abraão enterrou Sara. Aí Isaac enterrou Abraão. Aí Esaú enterraram Isaac. Aí
Isaac enterrou Rebeca. Ou então, não sei se quem é o primeiro, que parece que Isaac é que morreu primeiro. Aí foi enterrada Rebeca. Aí Jacó enterrou Leia. Aí os filhos de Jacó, José e os seus irmãos enterraram Jacó. Digam amém. Mas por quê? Tendo recebido promessa da terra da Palestina como sua herança, e ainda assim não a possuiu, mas ainda assim não murmurou, não se queixou, não cobrou a Deus. Como os cristãos dessa geração que estão a cobrar a Deus, parece que um dia emprestaram a Deus e agora estão a cobrar a dívida deles. Diga amém. Os cristãos dessa geração cobram a Deus. Sabe por quê? Porque ele acreditava que existia uma cidade melhor do que a Canaã. Diga aleluia. Bem forte para Jesus Cristo. Ele acreditava numa cidade cujos fundamentos, cujo arquiteto não é homem, e os seus fundamentos são eternos. Ele acreditou que existia uma cidade, uma Palestina, uma Canaã melhor do que a da terra. E assim, todos os dias da sua vida, trabalhou para esta cidade. Todos os dias que ele viveu como peregrino na terra, investiu para o amanhã. Aleluia. Entenderam quem são os que amam a vinda de Jesus Cristo? Diga-me. São como Abraão, que trabalham para o céu. São como Abraão, Isaac e Jacó, que investiram o tempo que estiveram na terra, suas vidas, para habitarem na glória. As pessoas que investem para o céu, eles não somente creem, mas também amam. E quando se ama, tem que se renunciar. Diga amém. Quando se ama, tem que se aborrecer. Não aborrecer aquele que você ama, mas aborrecer tudo e todos por aquele ou por amor daquele que você ama. Aleluia. Esses são o que amam a sua vinda. Porque eles também viram como Abraão viu, pela fé, segundo as escrituras, que existe uma cidade melhor do que esta. Pela fé, entenderam que existe uma vida eterna, que existe uma cidade cujo arquiteto não é homem, mas Deus, cujos seus fundamentos são eternos. E assim trabalharão por esta cidade, e assim investirão toda a sua vida enquanto estiver aqui na terra, por esta cidade. E assim vão aborrecer o mundo, vão renunciar ao mundo, vão se negar a si mesmo, vão tomar as suas cruzes e vão seguir a cada dia o Senhor, porque eles querem uma coisa melhor do que esta. Aleluia. Mas como o povo vai entender isso se não tiver alguém para lhes ensinar isso? Se vos ensinaram para vocês tomarem posse da Canaã terrena. E assim todo o investimento é em torno das coisas da terra. Todo o vosso ser, vosso pensamento, vosso andar, o vosso viver é só para hoje, nas coisas dessa vida. E assim, vocês desprezaram a vinda de Jesus, odiaram a vinda de Jesus e amaram a vida terrena. E Paulo disse que só receberão a coroa da justiça aqueles que amarem a sua vinda. Diga amém. Ninguém pode amar dois senhores ao mesmo tempo. Quem amar o mundo vai aborrecer a Jesus.
Aleluia. E quem aborrecer o mundo, amará a Jesus. Então, aquilo que você amar, é o que você vai receber. Quem amar o mundo, vai receber a morte. Diga aleluia. E quem amar a Jesus, a sua vinda, vai receber a coroa da justiça. Isso é questão de fé. E é loucura para um ser humano, não para os anjos, não para os espíritos. Para os humanos é loucura, porque os espíritos estão a ver as coisas que eu estou a falar. Então aquilo que eu estou a ver, não preciso ter esperança naquilo, porque eu estou a ver. Diga amém. Mas os seres humanos, por causa do barro, da carne, então lhes é impedido a verem as coisas futuras, as coisas espirituais, as coisas que não se veem, mas ainda assim eles creem, esperam nelas. Isso é exercício, é questão de fé. Crer sem ver. Abraão não foi no céu. Abraão não viu o céu. Aliás, no tempo de Abraão, a Nova Jerusalém não existia. Diga aleluia. É forte para o Rei da Glória. Mas Deus sussurrou no ouvido de Abraão e disse: existe uma recompensa, um viver, uma cidade melhor que a terra de Canaã, que mana leite e mel. E acreditou mesmo sem ver. E creu. E era fortificado na fé, dando glórias a Deus. E esteve por certo e fiel aquele que o havia prometido. E não murmurou, e não questionou, mas creu. E isto lhe foi imputado por justiça. E andou como peregrino na terra. Aleluia. Habitando nas tendas, na mesma promessa com Isaac e Jacó. E viu o invisível. Sabe, a fé é ver o invisível. Amém. É forte para o Rei da Glória. A fé é você ver o invisível. Mas esse invisível você vai ver à luz da palavra de Deus. Amém. A luz da palavra de Deus, ao conhecimento revelado a essa geração, o mistério que esteve encoberto desde os tempos da eternidade e que foi revelado a nós. Você não precisa ver, e você deve acreditar que o que a palavra diz é verdade. E assim você vai trabalhar naquilo que você não está a ver, mas você crê. Então você viu o invisível. Aleluia. Eu quero ouvir palmas para Jesus. Os que amarem a sua vinda, coroa da justiça. Oh, não somente Abraão e todos os vencedores, os antigos trabalharam. Nos livros de Hebreus diz assim: mesmo tendo recebido as promessas, mas não herdaram as promessas, mas eles creram. Viram-nos sem ver com os olhos físicos. Viram essas promessas com olhos espirituais e trabalharam nisto. Moisés, os exemplos são vários. Aleluia. Diz o escritor de Hebreus que ele viu o invisível e creu. E assim, porque ele vira o invisível, então não temeu a ira do rei. Mas ele partiu crendo que Deus era fiel para tornar a lhe trazer de volta, para vir libertar os seus irmãos. Diga amém. O mesmo Moisés, porque ele viu o invisível, creu, e então preferiu os vituperos de Cristo do que as recompensas terrenas. Aleluia. Não, vocês estão a entender quem são os que amam a vinda de Jesus?
preferiu os vituperos de Cristo do que os tesouros do Egito. Não, calma aí. Estamos a falar de alguém que vivia no lugar mais alto da terra. Aleluia. No palácio mais palácio da terra. Naquele tempo, o Egito. Estamos a falar de alguém que comia na mesa do homem mais próspero da terra. Estamos a falar de um homem que não sofria fome, não conhecia o que é fome, o que é sede, o que é nudez, não conhecia isso. Porque ele cresceu na casa de Faraó, no palácio real. Mas quando ele descobriu que ele não era filho da filha de Faraó, e também descobriu que Deus havia o levantado para libertar os seus irmãos, e então tomou precauções, renunciou ao palácio, renunciou à herança, os tesouros da impiedade, as riquezas do Egito, e tomou a vergonha de Cristo. Aleluia. Senhor, a mensagem da cruz. Até o camaraman aí está no espírito, olha, está aplaudindo lá. Até morrer eu a vou proclamar, levarei eu talvez minha cruz, até por uma coroa trocar. Aleluia. Até morrer eu a vou. Glorifica Jesus de Nazaré com as tuas palmas. Glorifica o Filho de Deus, aleluia. O Rei de Israel, ele veio para libertar os cativos. O Espírito do Senhor Jeová está sobre mim. Oh, por isso estou pregando o Evangelho aos pobres do Espírito, aos mansos, para que possam amar a vinda de Jesus, e assim amanhã eles possam receber a coroa da justiça. Tem que amar a vinda de Jesus. Moisés preferiu os vituperos de Cristo. Vituperos de Cristo é o quê? É a cruz. O resto das aflições de Cristo, nosso corpo. Vituperio de Cristo é o quê? É vergonha. E a cruz é vergonha. Aleluia. Oh, a dura cruz não é de Jesus, a tua. E eles o venceram pelo sangue de Jesus e pelo testemunho da sua palavra, e não amaram as suas vidas até a morte. Essa aqui é a cruz. Quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Ok? Ele preferiu os vituperos, a cruz, do que os tesouros do Egito. E assim creu, partiu, e não temeu a ira do rei, não temeu a morte, e teve por fiel aquele que o havia levantado. E assim, sem temer, marchou, renunciando o palácio, renunciando as carnes assadas, renunciando as prostitutas, renunciando o louvor, a honra, as músicas, as danças, tudo, que ele participou da casa de Faraó. E ele foi para o deserto, aleluia. Foi para o deserto. Humanamente falando, isso é estupidez. Por isso a fé é loucura. Digam amém. Não, calma aí, deixa ainda falar. Não, debaixo da unção, deixa eu falar, eu sou mesmo debaixo da carne. Mas você já imaginou alguém que vive no palácio? Está abandonado o palácio, e se alguém lhe perguntasse, ia dizer não. Recebi a revelação
que eu vou ser o libertador dos meus irmãos, e por isso estou aí para ser preparado. Alguém dizer: você é estúpido, né? O quê? E ele diz: oh, rapaz, presta-me atenção. Eu queria ficar no teu lugar. Quem é que não quereria ser como você, rapaz, sendo um escravo? Filho de uma escrava, alcançaste uma graça sem igual. No mundo chama uma sorte incrível. Foste adotado para ser neto de Faraó, a estudar nos melhores colégios, andar nos carros climatizados, comer do que você quiser, e ainda assim, com a chance de ser o futuro faraó, e você está a abandonar essas recompensas todas, essas riquezas, essa vida boa, como diz o ser humano, desfrutamento. Estás a abandonar os desfrutares da vida. Ai, rapaz, desfruta a vida, rapaz. Você está a crer naquilo que você não pode tocar, não podes ver. Como então, rapaz? Só um burro faz isso. Sim, a fé é loucura. Por isso a cruz é escândalo. Aleluia, para o religioso, e loucura para o escriba, para o sábio. Os sábios desse mundo, os gregos, digam amém. Mas, segundo a sabedoria de Deus, o homem trabalha para o amanhã. Quando ele ver o invisível, quando ele acreditar que a recompensa da manhã é melhor do que agora, então vai preferir sofrer, ser perseguido, ser maltratado, ser humilhado, por causa das recompensas futuras, que aquilo que o olho humano não pode ver, nem as mãos podem tocar, nem o coração pode sentir. Diz o apóstolo Paulo que Deus preparou coisas que os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, o coração não sentiu, somente para aqueles que o amam. E a coroa da justiça é para aqueles que amam a sua vinda. Glória ao Rei Jesus. Oh, cristãos do mundo inteiro, prestem atenção. Oh, religiosos cristãos. Oh, religiosos cristãos. Se vocês não amarem a vinda de Jesus, vocês não terão direito às recompensas futuras. Podem ser abençoados agora. Orem e as portas vão se abrir. Pedem a Deus e Deus vai vos dar dinheiro, vão dar casamento, vai vos dar sucesso. Mas se vocês não amarem a sua vinda, vocês não vão receber a coroa da justiça, que é uma recompensa que todos os salvos receberão. Digam amém. São homens e mulheres que praticam a justiça na terra. Justiça que é pela fé. Creram no invisível. Renunciaram às suas vidas. Tomaram a cruz e seguiram o Senhor a cada dia. Então, estes aqui foram justificados pela fé em Cristo Jesus nosso Senhor. Porquanto eles aborreceram-se a si mesmos, renunciaram ao mundo. E se foram justificados, então vão receber a coroa da justiça, porque eles amaram a vinda de Jesus. Não adianta somente esperar que Jesus vai voltar. Sim, tem que esperar e tem que amar. Aleluia! Aplauda ao Senhor Jesus. Veja só, Paulo, ele disse assim: porque eu já estou sendo oferecido por aspersão do sacrifício, e o tempo da minha partida está próximo. Viu? Palavras de um homem vencedor. Aleluia, que viu o invisível, que não precisou ver com os olhos físicos, tocar com as mãos, mas ele acreditava nas escrituras. Aleluia, o tempo da minha partida está próximo, e serei oferecido como aspersão, puro, aspersão do sacrifício. Estava a falar que serei executado,
serei morto. O Senhor me revelou que serei assassinado. Vou ser apresentado como um sacrifício. Sim, mas também ele disse: eu não tenho medo. Eu não tenho medo. Podem me sacrificar. Podem me matar. Eu não temerei a morte. Sabe por quê? E ele disse: porque eu combati um bom combate. Sabe por quê? Ele dizia, ou ele diz ainda hoje o Espírito Santo: eu terminei a minha missão com sucesso. E quem são os que terminam a sua missão com sucesso? Não são os que acumulam riquezas na terra, como o homem da Roma, que acumulou riqueza, mas porém fez um mau combate e não terminou a sua missão. Aliás, não cumpriu a sua missão, nunca tinha começado. Não cumpriu a sua missão e assim não guardou a fé, perdeu a batalha. Mas Paulo disse: eu fiz um bom combate, eu terminei a minha missão, sim, cumpri a carreira que o Senhor me deu e assim guardei a fé. E aí, agora, depois que ele estava a declarar a vitória em Cristo Jesus, tendo feito um bom combate e tendo terminado a sua missão e tendo guardado a fé, está a dizer: agora a coroa da justiça. A coroa, vamos lá ler, está aqui. Combati um bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Desde agora, a coroa da justiça me está guardada, viu? A qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia. É muito forte. A falar com convicções, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos os que amarem a sua vinda. Ok? Vocês podem pregar o evangelho, podem pregar o Cristo ressurreto, podem festejar o nascimento dele, podem festejar a sua morte, podem pregar o evangelho que Jesus ressuscitou, podem cantar, cantam como nós cantávamos em todos os meses da Páscoa, lá na nossa capelinha, numa capela muito pequena no bairro chamado Bom Jesus. Eu era menino e eu cantava com os mais velhos: Futu Mukini, aleluia, Gangina Kwamayungaku. Aquele povo todo que cantava isso, que Jesus ressuscitou, todos eles já morreram e foram para o inferno. Deixa eu te falar, aqueles mais velhos todos, toda aquela geração, todos morreram. Só o mestre deles é que ainda está vivo. Meu forte para o rei da glória. Olha aí, o mestre deles esteve comigo na morte do fiel dele, do defunto fiel dele, que é meu pai na carne, porque também é parente. Olha o que ele me falou: bairro Bom Jesus, um bairro abençoado. Eu falei: como? Saiu um apóstolo, saiu um padre. Tem um rapaz que é um padre do meu bairro e eu como apóstolo. Ele falou: bairro abençoado, um padre, um apóstolo. Ainda falou no meu irmão mais velho. Ele falou: Veloso, você precisa ir lá na missão e levar o cartão do avô para irem assinar lá embaixo o último sacramento, a morte. Eu olhei para o Senhor, abanei a cabeça. Oh, estupidez, a ignorância. Cantaram que ele ressuscitou. Você que não entende que Congo está a dizer: Jesus ressuscitou, Jesus ressuscitou, e não temerei mal algum. Onde estão agora? Muitos cantavam a chorar: Futu Mukini, aleluia, Kangina Kwama Ivongaku. Futu Mukini, aleluia, Kangina Kwama Ivongaku. Futu Mukini, aleluia, Kangina Kwama Ivongaku.
futu mukini, aleluia, kangina kawaiu. Eu agora posso cantar isso. Que ele ressuscitou e eu não temerei mal algum. Futu kirik, você também que ama a sua vinda, pode cantar e dizer: ele ressuscitou, ele vive, o meu Senhor. Ô morte, onde está o teu aguilhão? Ô inferno, onde está a tua vitória? Porque a morte será tragada na vitória de Golgota. Golgota, aleluia! Ouviu? Podes pregar a morte e a ressurreição. Podes falar disso todos os dias. Se você não ama a sua vinda, o ministro pregador, hein? Pode ter ciência, classe, pode ter muito conhecimento, pode ter doutoramento, pode discutir com os doutores desse mundo, os filósofos desse mundo, e você os calar a boca com o tamanho conhecimento que você carrega. Pode fazer isso. Se você não ama Jesus Cristo, então você odeia Ele. E se você lhe odeia, espera aí. Há uma coroa, há uma distinção que os pecadores vão receber. Quem conhece o prêmio dos pecadores? O nome dele é quê? Qual é o nome do prêmio que os ímpios, quer hipócritas religiosos, como pecadores seculares, vão receber? Qual é o prêmio? Fala como brasileiro. Como português não tem peso. Fala o carioca. Morte. Diga aleluia. É forte para o rei da glória. A morte. Ok? Não andam se enganar aí com vossa brincadeira. Com vosso evangelho, gospel. Com as vossas mentiras. Vocês têm que amar a Jesus Cristo. E de todo o coração. E quem ama Jesus carrega a cruz. E quem carrega a cruz renunciou a sua vida. E quem renunciou a sua vida, ele anda atrás de Jesus. E quem anda atrás de Jesus pode crer que a coroa da justiça está a ser preparada. Já foi preparada. É só partir desse mundo para ser chamado lá no céu. Homem fiel, foste fiel no pouco. Agora entra no gosto do teu Senhor. E assim será coroada a igreja de Jesus Cristo. A igreja vai ser coroada individualmente. Aleluia! Futu mukini, aleluia, kangina kwa iwanga kwe. Futu mukini, aleluia, kangina kwa iwanga kwe. Futu mukini, aleluia, kangina kwa iwanga kwe. Futu mukini, aleluia, kangina kwama iungaku. Aleluia. A mamãe está muito feliz, né? É a primeira vez? Essa senhora, não, a outra atrás. Oh, vocês não, eu os conheço. Essa é a primeira vez? Viu? Está muito feliz, está a dizer, estou num lugar muito bonito. Diga aleluia. Será que posso ouvir palmas para Jesus? Futu mukini, aleluia, kangina kwa iwanga kwe. Futu mukini, aleluia, kangina kwa iwanga kwe. Futu mukini, aleluia, kangina kwa iwanga kwe. Canta lá no fundo do coração, bem devagarinho. Futu mukini, aleluia. É isso que Paulo estava a dizer. Que ele ressuscitou. Pode vir, ó morte. Vem. Pode vir. Vem, ó morte. Eu não tenho medo de ti, porque o meu Senhor, ele vive. Ele ressuscitou. Ele venceu a morte. Aleluia. Eu termino aí em nome de Jesus Cristo. Preciso aprender a confiar em ti. Preciso aprender. Calma. Preciso aprender a descansar em ti. Mas
preciso aprender a confiar em ti. Eu preciso aprender a descansar em ti. Preciso aprender a confiar em ti. Eu preciso aprender a descansar em ti. Tu és meu Senhor. Todas as coisas provém para o bem daqueles que te amam, meu Deus. Todas as coisas provém para o bem daqueles que te amam, Senhor. Todas as coisas provém para o bem daqueles que te amam, Senhor. Todas as coisas correm para bem, oh, aleluia, daqueles que te amam, meu Deus. Todas as coisas correm para bem daqueles que te amam, aleluia. Coisas correr para o bem daqueles que te amam. Tem que amar a vinda de Jesus. Aleluia. E assim tudo que acontecer na tua vida vai cooperar para o teu bem. É forte para Jesus Cristo. Me.